Fré, no comando do subtenente Afonso. Ele vai apresentar aqui o pessoal de trabalho que está em serviço. Nós vamos aqui registrar todo o trabalho aqui da corporação aqui no município. Bom dia, comandante. Hoje é um trabalho de rotina aqui no município. Bom dia, Pedro Belo. Bom dia a todos os ouvintes do programa. Bom dia aqui. Quero aqui ressaltar aqui o nome dos guerreiros que estão aqui comigo, ladeado a mim, soldado Rodrigo. E com vocês, soldado Rosa. Desde 7h30 da manhã que estão aí nas ruas, fiscalizando, fazendo entender para as pessoas que isolamento social ainda é importante nesse momento em que a doença está se proliferando, né? Está aumentando, e a gente quer é que as pessoas tomem consciência, né? Parem de beber, parem de farrear e vamos ficar em casa se cuidando, se tratando, fortalecendo o organismo, que a bebida vai piorar. Nem desse vídeo bebendo, pegar uma doença dessa, eles vão se prejudicar cada vez mais com o organismo inflamado, o organismo em situação de uso de bebida, não é bom. Então é o conselho que eu dou aqui na manhã de hoje. Aqui na Pedra Branca, como só tem duas carros de peças e ficam na BR, como as oficinas estão em funcionamento, as carros de peça eu vou deixar em modo drive-thru. Como só são duas carros de peça, a Guaxini e essa vão ficar em modo drive-thru. Como é? Você chega com um carro aqui, eu quero peça tal. Se o cara tiver, pega lá, entrega e vai embora. Não há necessidade de descer e de entrar no espaço desse da loja. Perfeito. E aí, como são duas lojas na BR, eu vou ressaltar a importância também da necessidade de ter essas duas lojas abertas. De cabeleireiro, né? Ele tá aqui orientando, ele já trabalha por marcação, mas aí a gente pediu que ele fechasse, então foi isso que ele tá fazendo aí. Orientando mais um proprietário do salão corta-cabelo, né, que corta cabelo aqui, e aí as pessoas estão compreendendo, parece que estão, a gente está falando já desde quarta-feira, né, e as pessoas parece que estão indo alheio às informações, mas a gente vem aqui para conferir e mandar fechar.